Como é que é a história aí, Luan? E aí, Ronizano? Estamos aqui na cidade de Ulster. Dizem que era meu sonho conhecer isso. Era seu sonho conhecer esse lugar aqui. Nunca quis vir seu aqui. Seu sonho. Nunca quis vir. Eu tô vivendo seu sonho aqui agora. Pelo amor de Deus, você tá maluco. Ulster, galera, aí, ó. Perto de Clinton, se estranha. Rapaz do céu, isso aqui tá mais pra Nova York do que no Massachusetts, tá, não? Já rodou 1h10 aqui, tá. Já passou Conner, que ficou pra trás. Quase isso. Meu Deus do céu, que lugar longe, rapaz. Olha aí, galera, vamos dar uma olhada aqui como é que é o Ulster. Aí daqui a pouco o pessoal que mora aqui vai comentar aqui embaixo. Tá falando mal da minha cidade, que não sei o quê, pai pum. Pior que tem mesmo, viu? Muita gente mora aqui, mano. Muitos brasileiros, né, mano? Muitos brasileiros, é. Aqui é outro ambiente, né? É, outro ambiente. Outra totalmente coisa diferente, totalmente diferente da nossa realidade lá. Olha só isso, ó. Agora vamos tirar a prova dos 20, ver se presta esse lugar ou não presta, né? Até o final do vídeo aqui a gente vai saber dizer pra galera. Não, chegou aqui não é não, Sacramento? Sim, vamos. O Sacramento tudo é novo, né, mano? Tudo novidade pra mim. Tudo é novidade. Tá bonito, maravilhoso agora. Vai dar bom. Daqui a pouco eu volto com mais novidades a respeito dessa cidade aqui pra vocês. A primeira coisa que eu digo é que é longe, tá, meu amigo? Longe pra caramba. Mas vamos que vamos, né, Luan? É. O que tem que fazer pra começar o vídeo, mano? Já se inscreve, né? Já se inscreve no canal. Pra não esquecer, né? Sentar o dedo no like. Show. Fundamental. Valeu. Olha aí, galera. Tivemos que pausar o vídeo ali, que a gente teve um compromisso por... Nosso amigo Sacra. Sacramento. Vamos no Prime. O posto aqui, né? Aqui tá fechado, parece, ó. Parece um close. Aqui é pagamento lá dentro, ó. Bem inside. Pode ser, né? Tem dinheiro no aí? Tem cartão? Não. Liso. Liso, leso e louco? Uhum. Mais liso que um azeite. Então vamos lá dentro, lá pagar esse negócio. Você vai... Não, vamos botar na outra ali. Porque eu não sei quanto que é o tanque desse carro. Quanto que é. Então vai, ajeita aí. Vai pra ali, meu filho, ó. Vai pra ali e volta de ré. É isso que eu ia fazer, meu amor. Rapaz, fala a verdade, rapaz. Tá querendo mentir pro pessoal. Desculpa aqui, não vai dar certo, aí, não. Olha aí, galera, ó, gasolina eu gostei aqui, hein. 3,19. Eu enchi o tanque do Altima mais cedo por 3,49. Aqui dá quanto? 3,19. Aí, ó. Tá aberto 24 horas ainda, ó. O pessoal que quer morar em Ulster aí. No lado positivo de Ulster aí, ó. Pelo jeito a gasolina é um pouco mais em conta. Nossa, olha só a distância que ele parou da bomba. Olha isso, galera. Minha nossa senhora. Faz alguma coisa aí, mano. Faz alguma coisa aí, meu irmão, pelo amor de Deus. Por caridade? Eu não aguento mais pôr gasolina nos carros, não, mano. Não aguento mais. Pelo amor de Deus. Será que vai autorizar? Vamos ver. Reprovado, quer ver? Sempre. Autorizando, vamos ver. Será que vai passar, gente? A gente vai passar, não. Autorizando. Olha aí, galera, ó. Esse é meu frentista aqui agora, ó. Se eu precisar de um frentista, você trabalha, Luan? Vamos ver, né? Pagando bem, que mal tem. Dinheiro na mão, calcinha no chão. Só pra abastecer meus carros. Esse lá é palhaço, hein? Olha aí, galera, ó. Conveniência Store Prime Mart. Tá aqui, um lugar aqui não é muito ruim, não, viu, Luan? É bom. Como que eu tô vendo? Aqui, é lugar, aqui é pra cima um pouco de Marlboro, onde tem aqueles assaltos. É. Aqui eu acho que é pro lado esquerdo, né? Marlboro ainda tá pra direita ainda. Aqui é mais longe ainda do que Marlboro, pra região de Boston. Ah, tá. Dá uns 20 minutos ou 30 a mais. A mais ainda, fora do. Caraca. Aqui é um lugar longe, mano. Mas aqui o pessoal fala bem daqui, né? Quanto você acha que vai dar aí pra encher esse tanque aqui? Vai dar uns 39, 40. Eu acho que vai dar menos, que tá uma autonomia de quase 200 milhas ali. Ah, não, então é menos. Uns 28 por aí. Vou chutar uns 31. Esse tanque desse carro é grande, mano. 31. Cabe, 31. Acho que 10 galões, 11? Acho que cabe uns 14. 14, né? Vamos ver, pessoal. Vai dar uns 31. Perdi já. Vai 31, dar mais. Vamos ver. Vai dar 10 galões aí, vai dar. Caramba, mano. Perdeu também. Perdi também, galera. Falei 10 galões. Mais de 10. Dá 11 pelo jeito, então. Caramba, 35. Dá um chorinho, coloca o chorinho. Vai. Aí, ó, 35 conto pra encher. É. Dá pra rodar quantos dias aí? Uns dois, né? Dois dias de boa. É carro turbo, né, mano? Potente demais. Vamos nessa, então. Pau na máquina. É isso aí, pessoal, olha aí, ó. Se a gente
gente... Eita, tá igual o português batendo a porta, igual um louco. Procurar saber agora sobre aluguéis. Vou mostrar pra vocês aí nesse vídeo ainda, tá? Fica comigo aí, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você saber todas as informações a respeito do estado de Massachusetts, que é um dos destinos mais procurados atualmente pelos brasileiros e algumas outros países, alguns outros imigrantes, né? Estrangeiros. Entendeu? E vamos que vamos, né, não? É isso aí. Então vamos lá, né, pessoal? Estamos aqui na rodovia. E aí, Luan? Pelas suas consultas aí, as suas pesquisas, como que é o aluguel aqui? É um pouco mais barato mesmo? Fiz uma pesquisa rápida aqui e pelo que eu vi aqui, o filtro que eu fiz, cara, tem quarto aqui de 700 a 850, 900 dólares se o quarto for um lugar mais novo. Com um cara solteiro, né? Um cara solteiro, né? E é bem parecido com o Low aqui, né? Não sei se a galera conhece, acho que conhece. O Low, né? É próximo de Nashville, eu tava lá esses dias. Então, foi lá que eu fui buscar o carro. Véio. Aí o apartamento aqui de um quarto, mais ou menos, é em torno de 1.200 a 1.400, assim, né? Aí uma casa de dois quartos, dependendo, é 2.000, 2.300, 2.200. Mais ou menos esse valor aí, galera. Mas vou procurar direitinho aí. Às vezes um valor é um pouquinho mais alto, né? Porque às vezes o lugar é mais novo e tudo mais, entendeu? Mas entendi. Na média é essa aí. É um pouquinho mais barato do que a região lá de Boston, né? É, geralmente lá em Boston, lá em Malden agora, né? O aluguel tá mais ou menos de 950, 980, mais ou menos um quarto, né? Um quarto com tudo incluso, achar, tá, pessoal? Aqui a gente tá falando com tudo incluso. Muito difícil. É. Inclusive o português tá morando em um quarto de 950, tudo incluso. Ele mora na divisa de Everett com Malden. É mais Everett do que Malden ali onde ele tá. Sim. Entendeu? E a pergunta que não quer colar... a pergunta que não quer calar, Luan. Vale a pena morar aqui? Você moraria aqui, mano, ou não? Cara, é porque assim, eu já fiz o meu network ali no negócio, né? Minhas amizades, minhas coisas ali. Uhum. Cara, pra eu sair dali vai ser difícil, né? Agora, mas se eu tivesse começando aqui do zero, chegasse aqui agora. Tivesse uma oportunidade ali agora como mecânico, por exemplo, eletricista. Na hora, minha patrão. Como o Sacramento vai ter, pode ter essa oportunidade, se ele realmente for profissional, né? Porque cheguei aqui agora, Ronizeri Vioto me buscou ali no aeroporto. E tem um quarto bom pra você ali, no Worcester. Na hora, ia peitar na hora, meu amigo. Sem começar do zero, né? Depois você viu o que fazia, né? Entendi. Show de bola, então, hein? Bacana. Tá vendo aí, galera? Eu não sei se eu moraria ali, não, mano. Mesmo se fosse pra começar, sem saber de nada, sem ter nenhum norte aqui, talvez eu moraria, mas sabendo... né, das coisas que eu já mostrei aqui, da região central de Boston e tudo mais, tudo muito perto, tem tudo lá pra resolver. Aqui é um lugar muito afastado, na minha opinião. Tem isso também. Se você for arrumar trabalho, por exemplo, o que, que eu sugiro pras pessoas? Sempre, né, Luan? O Luan tá por dentro de tudo, que ele tá me acompanhando agora, tá sempre por perto de mim. Claro. O que eu sugiro pra galera? Quando você chegar aqui, você tem que ir pra um lugar onde você tem várias opções, entendeu? Onde o seu filtro é muito maior. Sim. Porque se você vai pra Worcester, você tá limitado a Worcester. Você não consegue trabalhar em Boston, por exemplo. Você não consegue trabalhar em Malden. Entendeu? Por quê? É muito longe, ó. A gente tá agora voltando. Cara, tá dando 63 milhas até Peabody. Entendeu? Porque a gente tá indo pra Peabody agora que eu vou cortar meu cabelo. O Luan tá me levando lá. Mais uma coisa aqui, Rony. Até Boston deve ser mais longe ainda, mais mano. Mais uma coisa aqui, a gente tem que ressaltar aqui. Aqui é perto de Peabody, né? Desculpa, Peabody não, Framingham. Pô, a próxima referência? Assim, não é tão perto. Meia hora, de repente? Possivelmente. Aí, por exemplo... se você arrumar um trabalho em Framingham, já fica perto. Framingham é um dos lugares que tem mais brasileiros, né? É. Aqui em Massachusetts. Então, se você tiver uma oportunidade em Framingham... Mas, cara, a minha opinião... a galera vai ter opinião diferente, um vota igual. Eu, se eu fosse começar aqui do zero, eu faria do mesmo jeito que eu fiz. Ia para Malden, Everett, Somerville e pronto. Mas Framingham... ou então frame, né? É isso aí, a galera decide aí, ver o que é melhor pra isso. É por isso que é bom você estar sempre aqui no canal, sempre assistindo, porque o Luan tem a opinião dele, eu tenho a minha. Daqui a pouco aparece mais alguma pessoa, vai dar a opinião dela também a respeito. Então é bom isso, né? Essa troca de informações, assim, né? Eu não moraria, como volto a ressaltar. Por quê? Porque eu acho muito longe. Se você for ter uma oportunidade em frame, compensa você morar em frame, né, então. Sim. Na minha opinião. Entendeu? Porque aí você tá próximo ali aos brasileiros. Se caso deu errado aquela oportunidade que você tem, você pega e
procura uma outra oportunidade. Agora, por exemplo, né? O cara pega e chega, vai lá pra New Jersey, por exemplo. New Jersey, sem conhecer ninguém. Rodado. Uma na frente, outra atrás. Entendeu? Aí como é que você vai fazer se caso der errado aquela opção que você tem? Você vai morar debaixo da ponte, você vai fazer o quê? Sem dinheiro, você vai ter que gastar todo o seu dinheiro, não vai ter como. Então pensa bem, antes de você vir para cá para os Estados Unidos, pensa bem no estado que você está indo. Eu moro em Massachusetts e eu sugiro que você venha e comece sua vida em Massachusetts. Ah, Rony, mas eu queria muito morar em New Jersey. Como é que eu faço? Quando você estiver estabilizado, você vai embora para New Jersey. Ou então vai indo para lá para você experimentar, por exemplo. Eu vou muito para Connecticut, eu vou muito para Nova York, né? Quase sempre eu tô indo. Então eu tô vendo como que funciona. Eu já fui muitas vezes em New Jersey. Eu já fui em New Jersey também algumas vezes. Já fui em New Hampshire, que é aqui do lado também. Conheci algumas pessoas lá. Inclusive eu comprei um carro agora recentemente, aquele Corolla. Foi lá, conheci um dominicano e um outro cara lá também, que é da Arábia lá. Mas já mora lá há mais de 20 anos, entendeu? Eu conheço Vermont, eu conheço Maine, eu conheço Rhode Island, que é mais pra baixo um pouco. Mas eu prefiro Massachusetts. Toda essa região aqui que eu já fui, eu prefiro Massachusetts. Por quê? É um lugar que você recomeça todos os dias. Todos os dias você consegue recomeçar. Esses lugares, talvez, se você levar uma rasteira, para você se reerguer de novo, você demora muito tempo. Entendeu? Por quê? Porque Massachusetts paga bem. Então, quando tudo... O dinheiro fala mais alto. Essa é a verdade, né, não, Luan? Essa é a verdade. O dinheiro fala mais alto. Se você tem dinheiro... Igual eu falo pra todo mundo, Rony, eu posso alugar um apartamento daqui e já pagar adiantado pra segurar? Não, não faça isso. O dinheiro vai falar mais alto na hora que você chegar. Ah, mas esse cara falou pra mim que se eu não alugar eu vou perder. Perde. Se ele tá falando isso pra você, é porque ele não te quer lá. Tá com medo de história, né não? Ou então vai te dar um golpe, né? Ou então vai te dar um golpe. Você tá falando isso aí é porque vai ter golpe. O cara que ele tem um apartamento, uma casa que ele paga, que ele tem tudo certinho, ele não vai precisar do dinheiro seu adiantado. Entendeu? Então você chega aqui com dinheiro, deu errado aquele lugar, por quê que eu falo isso? Porque você não conhece ninguém. Você que tá me assistindo me conhece, o Luan me conhece. Então se eu falar pro Luan, pode colocar o dinheiro na minha conta aqui que é garantido. Ele vai fazer e vai dar certo, porque ele já me conhece. Agora pensa você falando com uma pessoa que você nunca viu na vida, que você não conhece. Não vale a pena confiar, tem muitos golpes acontecendo. Aqui nos Estados Unidos, por incrível que pareça, tem muito serenatário aqui. Entendeu? Tá tudo camuflado. O Luan ganhou um golpe aqui, não foi, Luan, no começo? Foi, cara. Pois é, o Luan caiu num golpe. No vídeo anterior, o menino mostrou também, Sacramento, que ele caiu num golpe lá no aeroporto. Chegou lá, o cara falou que era Uber, não era Uber coisa nenhuma, colocou um taxímetro fictício e cobrou $250 dele, sendo que eu peço 400 pra te buscar em Nova York e trazer pra cá. E te buscar no aeroporto e te deixar no lugar que você vai ficar, já em Massachusetts. O que é que vale mais a pena? Né? Aí depois ele pagou o hotel, depois ele pagou a comida. Tudo que ele gastou deu muito mais de $700. Mas tudo bem, às vezes a gente quer fazer as coisas sozinho. A gente acha que a gente é capaz. Mas quando a gente pisa dentro dos Estados Unidos, a gente vê que tudo é diferente do que a gente imaginou. E isso que é o problema. Mas enfim, cada um faz do jeito que achar melhor, né? Se você quiser morar em Worcester, show de bola, mora lá, tranquilo, vai viver sua vida. Se você quiser morar mais próximo de Boston, que é a minha recomendação, faça também. Se você não quer vir para Massachusetts, não venha, vai para qualquer lugar que você quiser, não, mano. Vai para Califórnia, vai para Flórida, vai para qualquer lugar. Não precisa escutar o que eu tô falando, não. Eu tô dando a minha opinião, né? E quem tá ouvindo tá dando certo. Se você quiser dar certo, faça o que eu tô falando. Se você quiser dar errado, ou dar certo, mas sofrendo um pouco mais, faça do jeito que você quiser. Não? A gente tem que ser direto ao ponto assim, né, Luan? É uma coisa que eu percebi, já que a gente tá falando da cidade aqui. Eu conheci umas duas, três pessoas aqui de Worcester. E pelo que eu vi, as pessoas que moram aqui em Worcester, que estão chegando agora, normalmente vêm pra essa região porque já tem uns parentes aqui pra ser recebido. Uhum. É muito difícil um imigrante vir do zero nada. Aqui sem conhecer ninguém. Vem sozinho, vem com a esposa, ou a mulher vem com o marido, vem direto pra Worcester. Normalmente a pessoa mora lá na região de Boston e vem pra cá com o tempo, ou então chega do Brasil ou de outro lugar e vem pra cá porque tem um parente pra receber. Agora, do zero assim, eu nunca vi ainda. Pois é. E pra essas cidades assim, um pouco longe. E eu também recomendo isso. Se você conhece alguém lá na Califórnia, você vai vir fazer o que aqui em Massachusetts? Vai pra lá, começa lá. Se você gostar do lugar, você fica. Se não gostar, você vem pra Boston. Depois, quando você já não tiver mais essa oportunidade, essa chance aí de ter esse help. Entendeu? Tem gente que vai estar na Flórida, então não vai pra Flórida.
começa sua vida na Flórida, entendeu? Agora tem aquela lei, então se você for pra Flórida, vai com o pensamento de que pode dar errado. Você entendeu? As notícias, quais são as notícias aqui no, sobre a Flórida, Luan? Na televisão? Rapaz, direto aí, jornal local aqui de Massachusetts, né? No, jornal local de Nova York, pelo que eu tô vendo aí, passando nos restaurantes. Tá só falando negócio de imigrante, de Flórida, que não sei o quê. E o jornalista falando, ah, e como é que a mão de obra vai ficar lá? Vai ficar mais cara? Porque quem segura o país, né, né, nessas mão de obras aí são os imigrantes, não sei o quê. Os jornalistas estão comentando. Todo dia tá tendo esse mesmo assunto. O assunto do momento aqui no, nos jornais é sobre esse assunto aí. Pois é. E eu tenho alguns amigos hispanos, né? Não são muitos, mas é 4 ou 5. Também tá falando direto isso aí. Amigo porto-riquenho, tal. Uhum. Colombiano, onde eu corto meu cabelo também. Tá falando direto isso aí, entendeu? Olha aí, galera, tá vendo? Eu tô um pouco por fora que eu não assisto televisão, mas o Luan tá por dentro por causa dessas amizades que ele tem aí. E o que, que eu tenho pra falar pra vocês a respeito disso, sobre moradia, né? A gente tá falando de moradia aqui, então moradia tem tudo a ver com isso que tá acontecendo na Flórida. Eles mesmos não vão conseguir sustentar isso, o governo não vai conseguir sustentar isso. Por quê? Porque as empresas dependem da nossa mão de obra, entendeu? Infelizmente, ou felizmente, a gente tem que dizer isso. Então, infelizmente, na minha opinião, eles estão dando tiro no pé, tirando a mão de obra, porque se eles não tem como. A lei prevê que não pode trabalhar mais sem ter documento, sem ter um work permit, alguma coisa. Agora, o que, que eles podem fazer? Já que eles inventaram essa lei e tem muito imigrante lá, então dá documento pra todo mundo, não é? Dá um work permit social pra todo mundo e pronto. Que aí o cara não vai trabalhar ilegal mais. Ele vai viver ilegal, mas ele tá trabalhando legalmente. Aí sim, aí seria uma lei, ó, nota 10. Agora, do jeito que eles estão fazendo, eles estão expulsando a mão de obra. Entendeu? Tem lugar que tem mais de 300 trabalhadores. Você acha que os 300 trabalhadores têm, todos eles têm documento certinho para trabalhar? Não tem. Você entendeu? Você acha que os americanos vão deixar os trabalhos deles? Ou você acha que alguém quer aprender a ser carpinteiro hoje? Algum americano? Não quer, não. Não quer, não quer. Entendeu? O americano, ele quer ser formado em alguma coisa: direito, medicina, enfermagem, qualquer coisa, contabilidade. Mas não se formar em carpinteiro, se formar em pintor, ninguém quer. Somente os imigrantes que precisam, que vão exercer essas funções. Você entendeu? Então, na minha opinião, a Ronizelli falando agora, a Flórida tá dando um tiro no pé fazendo esse tipo de coisa. Entendeu? Eles estão sendo extremistas demais, até mesmo com os próprios americanos. Porque pensa comigo, um americano não pode dirigir levando um imigrante do lado. Onde já se viu um negócio desse, cara? Ele vai ser preso, ele vai ter uma multa, vai ser responsável por esse imigrante. Não existe isso, galera. Massachusetts, se você for parado, o policial não pergunta seu status. Simplesmente ele pede duas coisas pra você: carteira de motorista e drive lá e registration, que é o documento do carro. É as duas coisas que ele pede. Você entendeu? Na Flórida eles vão pedir social pra ver se você tá legal no país. Entendeu? E se você for um cara que tá passeando na Flórida, não vai dar nada. Mas se você estiver morando, eles vão te pegar, não vai ter como escapar. Não vai ter como, porque todo mundo dirige. E a qualquer momento você vai ser parado pela polícia. Eu fui parado ontem. Vocês viram no vídeo anterior, tomei uma multa de 269. Só que o cara não perguntou nada pra mim, além da minha carteira e o documento do carro. Nem o documento do carro ele não pediu. Tô aqui há 9 meses, já fui parado 4 vezes, velho. Pois é, deu alguma corte, alguma coisa? Até agora nada. Pois é, ó. Entendeu? Até agora nada. Por quê? Porque o Luan não tá aqui, entendeu? De qualquer jeito. O cara chegou com visto estudante. Então não é assim que funciona. Agora, se ele estivesse na Flórida, já podia complicar. Independente do estado que você tá, do processo que você tá, você vai responder as coisas. Você entendeu? Eles vão dar os seus dados pro ICE. E a qualquer momento que você ficar fora de estado, ou ilegal, ou qualquer coisa acontecer, você vai estar na mão deles. Então pensa bem antes de você ir pra Flórida. Pensa muito bem. E quem tá na Flórida agora assistindo esse vídeo, pensa bem se vale a pena ficar aí e correr o risco deles te expulsarem daí para outro estado. Porque pelo que eu tô entendendo, eles não vão deportar pro Brasil, eles vão expulsar você para outro estado. Então vou ficando por aqui. As considerações finais aí, Luan, para eles. Na sua opinião. Aí foi o vídeo da cidade de Worcester falando sobre a Flórida. Compartilha aí pra galera, pra a galera ficar mais por dentro do conhecimento aqui da Flórida, dos Estados Unidos. Não esquece do like aí novamente. Aguarde aí os próximos vídeos aí do Ronizelli. Aí sim, garoto. Valeu. É nóis, pessoal. Tchau.